subsídios. Lições bíblicas, adultos. Lição 9. Jesus, o Holocausto Perfeito. Eu saúdo a todos os irmãos com a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Lição de número 9. O título da nossa lição é Jesus, o Holocausto Perfeito. Antes de entrarmos em nossa lição, eu quero fazer uma outra recomendação a todos os nossos superintendentes, professores e alunos da escola dominical. Comecemos com esta pergunta: como está a sua vida de oração? Ora todos os dias? Você tem um momento a sós com o Senhor? Fala com Ele? Dialoga com Ele? Confessa-lhe os pecados? Louva-o durante a oração? Ou simplesmente não ora mais porque não é necessário? Lembre-se, só seremos bem-sucedidos como professores se tivermos uma vida de íntima comunhão com o Senhor. Por esse motivo, em sua oração particular e devocional, em seu momento a sós com o Senhor, não se esqueça desses passos muito importantes. Em primeiro lugar, louve-lhe o nome. Reconheça-lhe a soberania. Ele é o Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Em todas as nossas orações, devemos começar com uma ação de graças, como fazia Paulo, Davi e os demais santos escritores do Antigo e do Novo Testamento. Em segundo lugar, reconheça-lhe a soberania sobre a sua vida, sobre o seu trabalho e sobre o seu ministério. Em terceiro lugar, confesse-lhe os pecados. Todos os temos. Pode não ser aquele pecado vultoso, escandaloso, de forma a prejudicar a sociedade, mas é pecado e, como tal, deve ser confessado. Confesse-o. Nomeando cada um deles perante o Senhor e acreditando também que o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purifica de todo o pecado. Em seguida, parta para a intercessão. Ore pelo seu pastor, por todos os obreiros da escola dominical e por seus alunos em particular. Mencione o nome de cada um deles diante do Senhor, as suas necessidades, os seus problemas. E Deus haverá de prover solução para todos eles. Finalmente, ore para que a sua lição venha a cumprir toda a vontade de Deus na vida de seus ouvintes. Lição de número 9, que tem como título Jesus, o Holocausto Perfeito. Texto áureo, na qual vontade temos sido santificados pela oblação do corpo de Jesus Cristo, feita uma vez. Verdade prática, os holocaustos da antiga aliança eram transitórios e imperfeitos, mas o sacrifício de Jesus Cristo é perfeito e eterno, porque ele morreu e ressuscitou eficazmente por toda a humanidade. Em todas as nossas lições, mesmo que não tratem exatamente sobre este tema, Jesus, o Holocausto Perfeito, devemos apresentar o Senhor Jesus Cristo como o Salvador e o Redentor Perfeito. É a essência de nossa lição de hoje. Eu disse certa feita que a nossa pregação deve ter algumas qualidades muito importantes. Em primeiro lugar, ela deve ser bíblica. Devemos extrair das Sagradas Escrituras o versículo,
ou o capítulo, ou a passagem toda que fundamente o nosso sermão, ou o nosso estudo bíblico, ou ainda o culto de doutrina. Em segundo lugar, além de bíblica, a nossa mensagem deve ser evangélica. Em todas as nossas pregações, devemos mencionar o Senhor Jesus Cristo como o único e suficiente Salvador da humanidade. E, em quarto lugar, ela deve ser profética. A nossa pregação tem de ser de tal forma ungida e orientada pelo Espírito Santo para que alcance todos os seus objetivos. Jesus, o Holocausto Perfeito. Se lermos o livro de Levítico, do primeiro ao último capítulo, verificaremos que a preocupação do autor, Moisés, é uma só: é apresentar as sombras necessárias para que o povo de Israel, pedagógica e didaticamente preparado, viesse a receber mais tarde o Senhor Jesus Cristo como seu holocausto perfeito. Infelizmente, conforme vemos no Novo Testamento, o povo de Israel não se preparou perfeitamente para recepcionar o Messias. Jesus veio e eles não o perceberam. Jesus falou-lhes profunda e grata e energicamente e eles não ouviram. Jesus mostrou, por intermédio de suas parábolas e símiles, o seu sacrifício e eles foram incapazes de compreender em suas parábolas que Ele, o Senhor Jesus Cristo, era e é o Holocausto Perfeito. Então, na aula de hoje, querido aluno, querido professor e superintendente da escola dominical, mostremos aos nossos alunos porque somente o Senhor Jesus Cristo é o Holocausto Perfeito. No Antigo Testamento, os holocaustos, quando recebidos pela fé e pela fé ofertados, proporcionava salvação. Por quê? Porque o Senhor Jesus Cristo morreu não somente por seus contemporâneos, mas morreu e ressuscitou também retroativamente por aqueles que viveram antes dele e nele acreditaram. E morreu também de forma perspectiva por aqueles que no futuro haveriam de crer em seu sacrifício vicário. Portanto, enfatizemos esta grande virtude, esta grande verdade essencial da lição de hoje. Somente Jesus é o Holocausto Perfeito. Por quê? Ele era e é verdadeiro homem e verdadeiro Deus. Por que Holocausto Perfeito? Porque Ele, o Senhor Jesus Cristo, era e é perfeito. Durante o seu ministério terreno, não cometeu ele qualquer dolo, qualquer engano, qualquer mentira. Nenhum pecado foi encontrado em sua vida. Era e é um homem perfeito. Por isso tem de ser oferecido ao pecador como holocausto perfeito, capaz de resgatar o mais miserável dos pecadores e guindá-lo às regiões celestes. Em nome de Jesus, amém. A paz do Senhor. CPAD, a editora da Escola Dominical.